Hoje mais um programa especial para você, feito com todo amor, com todo carinho. Nós vamos falar sobre a causa animal. Vamos mostrar a história maravilhosa do Valente. Vamos conferir. Olha que paciente importante. Esse aqui é o Valente, é amputado. E o cuidador que trouxe o Valente para cá foi o Gessimar. E aqui a doutora Tássia Salarini, que cuidou dele, fez a amputação. Gessimar, fala como foi a história do nosso Valente, grande Valente. Sérgio, o Valente é o resultado da união dos esforços de vários protetores de animais. O caso dele chegou até mim pela internet e naquele dia específico eu não tinha condições de ir ao local retirá-lo. Aí o Célio Schott, que é um grande amigo, protetor, ele se dispôs aí a ir ao local em Cascatinha, estava no lixão, e trouxe o Valente aqui para a doutora Tássia, para ela cuidar dele. E aí o que, que aconteceu? Eu e o meu grupo Animal Comunitário, Instagram Animal Comunitário BR, nós assumimos o caso. E depois de 45 dias de internação, ele foi liberado, está num lar temporário da nossa querida amiga Helenice, uma pessoa fantástica, e agora a gente está nos finalmente para liberar ele para uma adoção definitiva, Sérgio. Que bacana. Antes, Luciana, cadê? Vem para cá você. Você conhece a história do Valente? Claro que sim. Então conta, o que você ficou sabendo? Olha, a história do Valente, quando ele surgiu, né, Gessimar, que os nossos amigos em comum, que moram naquela área do Cascatinha, Chapéu da Bruxa, o pessoal viu que ele estava abandonado, muito debilitado. Se você vê depois, Gessimar pode passar as imagens de quando ele foi resgatado, extremamente debilitado, extremamente fragilizado e, assim, praticamente desenganado, né, doutora? Praticamente desenganado. E imediatamente o Célio foi lá, resgatou, através da Tayla, que a gente ficou sabendo desse caso, né? O Gessimar, com toda boa vontade, ele assumiu o caso, né? Junto com os amigos dele também, porque, como ele falou, é uma rede de protetores, é uma rede de pessoas, a gente não consegue fazer nada sozinho, né? Isso aí é um caso que Gessimar, ele assumiu, e desde o início, né, para os cuidados do Valente, em busca do lar temporário e tudo mais. E graças a Deus, aos cuidados da veterinária, né, de toda a equipe aqui da PECLI, ele está, isso aqui que você está vendo, né? Ele está... Olha só, aqui, olha o rabinho dele, ó. Ele está acostumado com câmera, com entrevista, porque ele está feliz da vida aqui. Olha que coisa maravilhosa. Isso está sendo agora, né, doutora? Isso está sendo agora. É ela que participou direto, né, que cuidou dele desde o início. O Gessimar que teve junto, inclusive ele até chegou no dia do resgate, chegou a morder o nosso colega Célio, né, no resgate, provavelmente por dor, por medo, sabe-se lá o que fizeram com ele, chutaram ele, enfim, né, esses bichos na rua, a rua não serve para os animais, né? Eles sofrem muito. E agora ele está assim, você vê que ele está na clínica. Muito bom. Muito bom. E feliz da vida. Porque ele já vê a doutora Tássia como uma grande amiga. Doutora, deixa eu chegar para próximo da senhora. Agora nós vamos aprender tecnicamente, cientificamente, o que foi feito, qual o problema que ele tinha. Por favor. Então, o Valente chegou aqui extremamente debilitado, cheio de lesões, com uma necrose muito significativa na patinha. Com um quadro de anemia muito intenso. Então tivemos que fazer uma série de coisas. Primeiro passo, tivemos que levá-lo para a cirurgia de emergência por conta da necrose, né? Ele precisou passar pela amputação. No dia da amputação tivemos que fazer a transfusão de sangue e já correr atrás, né, de todo o cuidado necessário. E aí sim, fizemos todos os exames, né? Diagnosticamos esporotricose, que é até um pouco raro em cão, é mais comum em gato. Ele ainda está assim, né, nos finalmente do tratamento, mas já está muito melhor, né? E tratamos uma babesiose também, que é uma das doenças que o carrapato pode transmitir, que é até bastante comum, né? Eu pego bastante assim, casos em animais que vêm de rua, né? Que os protetores acabam ajudando, é muito comum. E, assim, hoje ele está ótimo, está recuperado, ganhou bastante peso, né? Está muito mais... ele está socializando mais com a gente, que ele era bem agressivo, assim, que ele nunca chegou. Só um instantinho, nunca me viu. Pois e é. Ficou balançando o rabinho para mim, deixando eu fazer carinho nele?
está super à vontade aqui na nossa mesa, que antigamente botava que era um desespero para segurar, tinha que ter mais de uma pessoa para segurar. E hoje ele está aí, né? É um caso de superação que deixa a gente muito feliz. Outra pessoa, né? Sérgio. Ele é outra pessoa. É. Agora, doutora, ele teve fratura na pata? Sim, ele tinha uma fratura, mas era muito antiga, né? É, teve miíase, que é a bicheira, comeu bastante tecido e tinha muita necrose. Então, aquela pata, infelizmente, não teve como recuperar. E para a necrose não ir subindo, né? Ia cometendo mais parte, corpo, né? Aí tivemos que optar por essa cirurgia radical, que hoje trouxe um benefício muito grande para ele, que hoje ele tem qualidade de vida e vive muito bem com as três patinhas. Parabéns para a senhora que escolheu a terapêutica correta de fazer a amputação da pata, né? Nós estamos aqui hoje gravando na clínica veterinária do meu amigo, Dr. Paulo Peckley. Mandar um grande abraço ao Dr. Paulo, meu amigo de longas datas. E eu me lembro de quando ele iniciou na veterinária aqui em Nova Friburgo. Um grande profissional, um grande parceiro. Então, pessoal, isso é muito legal, porque mostra como o amor pode salvar a vida dos nossos animais. E é muito importante, o nosso programa vai nessa linha hoje, nós vamos fazer uma roda de conversa para você que não tem noção de como funciona esse trabalho, que é muito bem feito por esses grupos aqui em Nova Friburgo. Graças a Deus são muitas pessoas, mas quanto mais melhor as pessoas entenderem realmente a importância da gente cuidar dos nossos animais. E quero reforçar, maltrata os animais é crime e dá cadeia. Então, vamos dar continuidade agora, já mostramos o Valente, ele agora está com a gente aqui. Nós vamos fazer uma roda de conversa, de um bate-papo, para a gente tentar conscientizar você que está do outro lado, para você entender de uma vez por toda a importância dessas pessoas que doam a sua vida em virtude dos nossos animaizinhos, que muitas das vezes são jogados pela rua. Eu fico muito indignado quando eu vejo aquela cena, Luciana, doutora, o Gessimar, que a pessoa vai num carro, aí chega numa estrada erma, deixa o animalzinho e sai. Aquilo para mim é uma cena terrível de assistir e é um crime, tá, pessoal? Abandonar, maltratar animal é crime, eu quero reforçar isso. Então eu gostaria de começar, há quantos anos você trabalha como protetora dos animais? Por que eu falei trabalho? Eu sei que isso é doação, mas que dá trabalho também. Por isso que muitas das vezes as pessoas não querem também participar desse projeto tão bacana e tão importante para o nosso país, né? É verdade. Então, Sérgio, eu no meu caso, por exemplo, eu entrei nessa luta de proteção animal, entrar de cabeça mesmo, de 2009 para cá. Né? Você deve lembrar da situação que aconteceu na época na prefeitura, né, que teve um animal que foi eutanasiado na prefeitura, isso em 2009, teve uma revolução na Alberto Browne, e eu estava naquele rolo ali naquela época. Mas o protetor de animal, o protetor, ele já tem esse trabalho, né, Gessimar? Isso já é de sangue. Isso que eu ia falar, já vem de berço. Já vem de berço, entendeu? E você passa de pai para filho, de mãe para filho. É assim que funciona. Então, assim, naquela época que aconteceu aquela situação, acabou que muitas pessoas se conheceram ali. Isso em 2009. Então, ali, tipo assim, por exemplo, eu quando eu fui, falei assim, eu vou porque eu vou lutar por isso. Cheguei lá e encontrei um amigo, outro amigo, outro amigo, e todo mundo virou amigo e todo mundo é amigo até hoje. Mas ninguém se conhecia. Né? E depois, em contrapartida, veio o quê? 2011. Aquela tragédia que aquilo ali deixou marcas até hoje, cicatrizes, assim, tanto para as pessoas quanto para os animais, muitas perdas. Né? E ali, mais uma vez, as pessoas saíram de suas casas, saíram do seu trabalho sozinha, individual, que você sempre gostou, sempre protegeu, sempre cuidou da sua forma, e você conheceu outras pessoas, né? Nós conhecemos outras, muito mais pessoas, né? E aí foi ali, em 2011, que eu conheci a Cristina Pacheco do Abrigo, né? Entre outros abrigos aí, que são abrigos particulares, né? Que é importante as pessoas saberem disso. Então, assim,
É o que eu, às vezes eu sempre converso, sempre publico, que as pessoas, às vezes, vê um animal atropelado, um animal agonizando, alguma coisa, as pessoas logo, muitos mencionam assim. Acredito que até às vezes por ignorância, por não saber, né, por achar que o protetor de animal, ele tem a obrigação e ele recebe, ele é remunerado por isso, que não é. As pessoas fazem por amor. Né? Só que só o amor não paga uma conta, só o amor não paga uma clínica, não paga um tratamento, só o amor não mata a fome de tantos e tantos animais. Então as pessoas precisam de ajuda, elas precisam de união, né? Foi o que aconteceu com o caso do Valente. Através da união de várias e várias e várias pessoas, que o Gessimar está aqui, que não pode negar, eu acho que ele não consegue nem listar todos os nomes das pessoas que participaram ajudando diretamente ou indiretamente, não é? Que muitas vezes tem gente que a pessoa se comove tanto, quer ajudar, mas não quer olhar, Tássia. A pessoa não quer se aproximar. Eu falo, chega, me arrepia. Não é por má vontade, abala emocionalmente as pessoas, né? E assim, o protetor de animal hoje, eu posso falar sem medo de errar. Vamos dar um exemplo. Se hoje nós temos em Friburgo, vou dar um exemplo, tá? Um número simbólico. 50 protetores de animais, eu garanto para você que 49 está com problema de saúde. Isso é fato, né? Porque as pessoas se envolvem emocionalmente, né? Que entra na vida financeira da pessoa. Financeiramente também. É, financeiramente e emocionalmente e depressão e tudo mais. As pessoas levam os animais, às vezes, para dentro de suas casas. E nós conhecemos pessoas que estão lá com a casa, às vezes, uma casa, sei lá, 42 metros quadrados com 40 cães dentro de casa ou muitos gatos, né? Então aí entra aquela campanha que a gente bate em cima e corre atrás de castração, né? Se a pessoa não tem como levar, a gente corre atrás, tenta levar de alguma forma, tenta fazer essa ajuda chegar até lá, tenta ir lá pegar uma carona solidária. Existem várias formas de ajudar, né? E as pessoas ajudam, só que ainda assim eu acho que nós somos a minoria. É, na verdade, elas se envolvem emocionalmente porque o combustível é o amor, senão não seria cuidador. Gessimar, fala um pouquinho da sua história, quando começou. Quando começou esse sentimento forte dentro do seu coração? Sérgio, boa tarde a todos. Obrigado pela oportunidade, Luciana, Sérgio, doutora Tássia, grande parceira nossa. Bem, eu cheguei um pouco tarde aí nessa causa animal, mas dentro do coração sempre tive muito amor, muito carinho pelos animais. E mais ou menos 2 anos e meio atrás, eu internamente comecei a sentir uma força interior, uma força que vem do alto, em contribuir mais para por minha cidade, ajudar a minha cidade de alguma forma. Então eu estava com esses sentimentos e através do Facebook eu comecei a acompanhar aí a questão da causa animal, os protetores, né, os desafios deles, os problemas, e alguém me pediu uma carona solidária. Eu falei, isso eu consigo fazer. O que é carona solidária? Explica. A carona solidária é quando existe alguma situação que um cão ou um gatinho precisa ser transportado de algum local para o outro. Por exemplo, uma castração, um tratamento veterinário, médico veterinário, uma adoção, a pessoa conseguiu uma adotante, mas essa pessoa não tem um carro. Então você se disponibiliza a ajudar a fazer esse transporte. E aí eu conheci, quem era a doadora, era a Roberta, ela de Sumidouro. E eu entrei lá e falei, isso aí eu consigo fazer, 2 anos e meio atrás. Peguei meu carro, saí das Brownies, fui para Sumidouro. Aquela estradazinha ruim, caiu uma tempestade e no meio do caminho eu falei, o que eu estou fazendo aqui? Tanto cachorrinho lá na minha cidade precisando de ajuda. Eu estou aqui ajudando um cachorrinho que nem é da minha cidade. Aqueles pensamentos assim, sabe, Sérgio, de um iniciante, né? Consegui chegar até a Roberta, aí peguei o Bolota. O Bolota é um cachorrinho que estava lá, que ela acolheu. E o adotante era Conselheiro Paulino, no Jardim Califórnia. E aí eu perguntei para ela a história do Bolota. Aí ela falou, Gessimar, o Bolota foi um cachorrinho que foi abandonado lá em Conquista.
Bolota rodou, hein? Nova que bacana, saiu de Conquista, foi para Sumidouro, depois voltou para Califórnia. Sérgio, quando ela falou isso, eu desmoronei. Eu falei, caramba, eu estou aqui com esses pensamentos dúbios na minha cabeça. E essa pessoa, com condições precárias, com uma tremenda dificuldade, com 25 cães, ela abriu a casa dela para um cãozinho de Conquista, Nova Friburgo, cuidou desse cão que estava machucado, estropiado, e conseguiu um adotante. Aí, meu coração ali, sabe, ele se abriu, nunca mais eu coloquei nenhum senão nos meus pensamentos e mergulhei na causa. Então, foi meu primeiro trabalho e, a partir dali, eu comecei a me envolver mais. O que, que eu fiz? Eu criei um grupo de amigos, chamado Animal Comunitário, comecei a convidar, olha, gente, tem muitos cãezinhos abandonados, tem muitos protetores precisando de ajuda, vamos fazer um grupinho aqui. Aí eu consegui juntar mais ou menos umas 40 pessoas. Umas contribuem com 20, outras com 50, outras com 100. Então tem muitas pessoas nesse projeto. Então todo mês eu arrecado um certo valor. E esse valor eu vou... Você investe na causa. Eu invisto na causa, além daquilo que eu e minha família doamos também. Aí o que, que acontece? No meu segundo caso, era um atropelamento. O Valente me lembrou muito da noviça. Atropelada na estrada Friburgo-Teresópolis, também estava com um membro morto, foi feita uma amputação, e a noviça eu acabei adotando ela. Está então, na sua casa até hoje. A noviça está na minha casa, então a noviça foi adotada. E a partir daí, eu estou na causa há 2 anos e meio, e aos poucos eu estou conhecendo todos os participantes dessa causa. A Luciana, eu já conheci ela numa audiência pública na Câmara Municipal. A gente já teve alguns eventos, né? Campanha de adoção, enfim. Então é isso, Sérgio. Assim eu entrei na causa desse jeito e eu faço um apelo. Você de Nova Friburgo, morador de qualquer bairro, pode ter certeza, no seu bairro haverá protetores de animais. Pode ter um, dois ou três. Se intere, procure, ajude doando ração, uma carona solidária, ajudando a comprar algum remédio. Nós precisamos dessa união. Ajudando a pagar uma despesa na clínica. Exatamente, né? Porque os tratamentos, Sérgio, você pega, por exemplo, um atropelamento, é o caso mais difícil para o protetor. Um atropelamento com trauma, você tem aí um fêmur quebrado, uma tíbia. Uma cirurgia mais barata que seja é em torno de R$3.000, R$3.500, mais internação, mais o pós-operatório. Não é menos de R$5.000 uma fratura que não é muito complicada, Sérgio. Então a gente precisa dessa união e o nosso apelo também é por programas públicos que ajudem os protetores, né? Esse é um alvo aí do nosso trabalho. Com certeza. Doutora, o que fez a senhora escolher fazia a faculdade de medicina veterinária? Primeiramente, boa tarde. A senhora já está com o microfone aqui. Eu estou aprendendo ainda, mas eu vou chegar lá. Então, isso aí vem desde criança, né? O amor pelos animais. Para estar nessa profissão, primeiramente tem que amar bastante, né? Porque a gente se envolve emocionalmente também com os casos. Então, né? Tem que gostar muito para seguir ali. A senhora tem quanto tempo de formada? Eu me formei em 2011, no ano da tragédia. Que bacana. Tem bastante tempo com essa carinha de tão jovem, né? Que legal, doutora. Agora, vamos. O Gessimar falou de atropelamento. Sim. Qual o cuidado que nós temos que ter quando um carro passa por cima de um cãozinho e ele está ali com vida ainda? Porque muitas das vezes o socorro pode trazer problema. Sim. Eu sei que é uma coisa meio que genérica, né? Porque cada caso é um caso, eu entendo isso. Mas tem aquelas coisas básicas que seria necessário fazer até conseguir trazer para uma clínica. Fala para a gente aí. Qual o conselho que a senhora então, dá? O que acontece? Primeira coisa é tomar cuidado que o animal vai estar com dor. Então, não pegar de qualquer maneira que ele vai te morder. Não é que ele quer te morder. Não, ele está com dor. Exatamente. Está assustado, está com medo naquela situação toda. Então, tenta acalmar o animal com jeitinho, né? Com algum pano, alguma coisa, para não pegar diretamente, colocar no carro e levar para a clínica mais próxima. Certo. Porque animal é complicado, né? Ah, vou pedir a clínica para ir lá fazer a remoção do animal. Às vezes é muito difícil. Nem todo mundo tem um carro disponível para fazer um resgate desse. Então, para não perder tempo,
né, tenta, com jeito, né, levar o animal até uma clínica mais próxima para receber pelo menos os primeiros cuidados. Né, porque a gente não sabe se foi só uma fratura, se teve alguma ruptura de algum órgão, se teve alguma lesão mais grave. Né, então, agilizar ali para esse animal chegar a uma clínica é muito importante. É quanto mais rápido possível. Né? E quais são as vacinas que os animais têm, que os cães, vamos falar dos cães e dos gatos, né? O cão, quais são as vacinas que ele tem que tomar? Não pode deixar passar, tem o prazo. Explica isso para as pessoas, que é importante. Que tem vacina que é anual, tem outra que não. E é importante para quem está nos assistindo, que tem esse cãozinho em casa, que mantenha a vacinação em dia, né, doutora? Exatamente. Qual a consequência? O que essas doenças podem provocar? Então, é o que eu sempre falo. O melhor tratamento é a prevenção, né? Hoje em dia a gente já tem as vacinas anuais, que são as obrigatórias, que a gente fala, né? Que é a múltipla, que imuniza contra as principais doenças. A que tem um foco maior é cinomose e parvo, que assim, todo ano a gente pega caso de animal com cinomose e parvo. Nem sempre a gente consegue salvar a vida do animal, são doenças virais, né? O contágio é considerável, né? É vírus, então... tem que tomar bastante cuidado, e se tem a vacina, quem tem o seu animalzinho é importante vacinar. E tem a da raiva também, que é uma vacina obrigatória, né, que tem que fazer todo ano. É feito pelo poder público, né? Sim, tem as campanhas de vacinação de raiva, mas na campanha o animal recebe só a da raiva. A múltipla, geralmente, né, o mais indicado é levar a uma clínica para poder fazer a vacinação correta. E é muito importante isso, né? Você cuidar bem do seu animal. Foi o que a senhora falou. A prevenção deve ser o melhor tratamento sempre, né? É o que eu digo. Tem que tratar o paciente, não a doença. Eu falo isso na saúde. Porque as pessoas se preocupam muito em tratar a doença. Não, você tem que tratar o paciente. Tem que fazer a prevenção para que ele não venha a ser acometido por uma doença. Eu não sei se é folclore ou não. Eu gostaria de ter convidado o Emerson para estar com a gente, mas ele está fora de Nova Friburgo. Ele é adestrador. Tem uma fama que corre geral que o pitbull, ele é sempre bravo, que ele morde, que ele faz isso, faz aquilo. Procede. Outra coisa que eu já ouvi também, doutora. O cão, ele vai seguir o mesmo caminho do dono. Se o dono for agressivo, o cão também vai ser. Desmitifica isso aí pra gente. Quase que não sai, desmitifica. Nem sempre, né? Há pouco tempo a gente estava com o pitbull aqui. Não sei se o Gessimar lembra, o Apolo. Apolo, sim, sim. Né, que veio. E um animal aí de um pitbull de 40 e poucos quilos, né? Enorme, lindo, super manso. Podia colocar a mão na boca dele para dar remédio, coletei sangue, super tranquilo. Então, assim, às vezes eu tenho mais trabalho com animal pequeno, por exemplo, um pincher. Esse eu já corri, já tomei muita carreira de pincher. Eu já tomei. Entrando na casa do outro, você vê um pequenininho, você fala, ali eu vou. É aí que você quebra a cara, gente. Mas a criação do animal, eu acho que faz a diferença, não faz, doutor? Sim, um animal que recebe muito amor, que tem aquela segurança alimentar, ele, né? Vai transmitir aquilo que ele recebe, é isso? Tende a ser um animal mais calmo, né? Mais tranquilo, mas nada é regra, né? Mas o pinche não tem jeito mesmo, né? Ah, o pinche é temperamental, né? É porque o pinche, ele engana a gente pelo tamanho. É uma raça ótima. Uma vez eu tava lá, fui visitar os amigos... E eles estavam no quarto, Sérgio, pode entrar, nós estamos aqui. E tinha um pinche assim, debaixo da cama. Jesus, amado. Nunca mais eu esqueci disso. Foi aqui no alto de olaria. Aquele pichinho pequenininho começou a morder meu calcanhar. Doeu. Foi um sufoco. Doeu, porque ele tem disposição. Ele tem disposição. Ele fala que o pincher é 50% ódio e 50% verdadeira. E tem o papagaio também, né? Obrigado. O papagaio que fica mandando o Rex pegar, né? Aqui, olha só que coisa linda do Valente. Não, ó. É agora é a vez dele. Entrevista o Valente aí. Valente, você tá feliz de estar aqui? E seu rabinho vai abanar? E seu rabinho? Eu tô feliz. Vamos falar um pouquinho, a doutora falou da vacinação antirrábica, que é o poder público que deve fazer. E a castração? Quero ouvir um pouquinho de vocês daquela castração. Eu tenho um entendimento, me corrijo se eu estiver errado. A prefeitura tem um castramóvel. Eu tenho, assim, um cuidado em relação ao castramóvel. Porque, por exemplo, vamos dar o exemplo do bairro da Chácara, onde eu moro. Você vai lá, pega um animalzinho que está lá, no nosso habitat normal, na rua. Aí você castra ele, o castramóvel vai embora e ele fica. E essa castração pode ter consequência, não é, doutora?
Então, hoje em dia, a gente, né, eu participo até de alguns projetos aí, e a gente tenta utilizar técnicas mais modernas, mais atuais. Isso aí. Menos invasivas. É o que a gente chama de minimamente invasiva. É a castração que é feita com um pontinho. Né? Utiliza-se no pós-operatório um antibiótico que dura 3 dias. É o suporte que a gente pode tentar oferecer. Né? Mas, no caso da fêmea? É a mesma coisa. Castração, um pontinho só? Né, na barriguinha, corte bem pequenininho, toma um antibiótico que dura 3 dias. E, assim, geralmente, né, os animais de bairro sempre tem um ou outro que ajuda a dar comida, a tomar conta. Então, essas pessoas acabam olhando também o paciente, né? Mas é o projeto que, né, que dentro tem do contexto tentar ajudar, né, esses animais. Mas o ideal é que fosse feito na clínica, né? O paciente ficar pelo menos 12 horas na clínica. É. Quando é feito na clínica, a gente opera de manhã, o animal passa o dia em observação, libera no final do fica dia. Tipo 12 horas e na clínica. Passa uma receita, né? Para o tutor fazer um curativo. É, recomenda-se usar uma roupa cirúrgica, né? Tem a medicação de pós-operatório. Né? Tá. Luciana, vamos falar um pouquinho da SUBEA, né? Uhum. A SUBEA é a Subsecretaria de Bem-Estar Animal. Você já participou dessa secretaria. Eu reputo que é uma secretaria muito importante, mas falta estrutura, falta gente, falta uma série de situações que poderia ajudar muito no caso dos cuidadores. Fala um pouquinho da SUBEA, da sua experiência. Então, eu tive a oportunidade, né, de estar à frente da SUBEA no período de 1 ano e 1 mês, tá? E fiz lá um trabalho, né? Eu fiz nascer um trabalho lá, na verdade, que não havia anteriormente, né? O foco da SUBEA hoje é averiguar denúncias, né? Então, foi criado um e-mail para denúncia, é até uma novidade na própria prefeitura, que, na verdade, foi criado por mim quando eu estava lá e permanece até hoje, que eu acho que é um canal... Você lembra o e-mail, qual é? Sim. É SUBEA, com 2 S's, 021@gmail.com. Isso aí. E é mantido, o sigilo de quem está denunciando. É, totalmente sigiloso. Eu acho que foi uma forma que, na época, eu criei para facilitar as pessoas, porque quando se fala em denúncia, as pessoas não querem aparecer. Elas têm medo de ser visto por alguém, né? Então elas não querem aparecer. Então tem essa segurança de fazer de dentro da sua própria casa, né? Então a pessoa mora lá em Salinas, em Lumiar, né? E às vezes o horário de trabalho da pessoa não é compatível com o horário de funcionamento da prefeitura, né? Da subsecretaria, que encerra os seus trabalhos às 5 horas da tarde. Então, assim, isso facilitou muito no quesito denúncia, né, dessa comunicação. Então, muitas vezes as pessoas fazem uma denúncia que não era nem para ser uma denúncia, né? Às vezes é briga de vizinho, quer usar o animalzinho. É o que mais acontece. Mas, assim, existem realmente, todos os dias, denúncias graves, né? E continua existindo, com certeza. Então, o que acontece? Eu fiz esse canal na época, ele permanece até hoje, só que aí existe um grande problema. Por exemplo, se você vai averiguar hoje, a Subsecretaria do Bem-Estar Animal, ela vai averiguar a denúncia em determinado local. Você chega lá, você vê que realmente há maus tratos ali, assim, né? Que não precisa nem um especialista para entender que aquilo ali é maus tratos. Muitas vezes, como que eu posso dizer? Quando você vê o maus tratos, que a pessoa vira e fala, o cachorrinho fica na corrente o dia inteiro, ele fica sem água, sem comida, né? É uma coisa que, de repente, você ainda pode dialogar com o tutor, né? A pessoa, mas eu deixo ele na corrente, que não sei o quê. Então pede, se às vezes a casa não é murada, né? A gente pede para que bote aquela corda lá de 10 metros, entendeu? Um fio, para que o bicho possa se locomover, poder ir para o sol, poder ir para a sombra, ter proteção, ter a casinha já protegida debaixo de um telhado, de uma varanda, enfim. Então, essas orientações, elas têm que ser dadas, é a parte educativa, né? Agora, existem aqueles maus tratos, realmente, que a gente se depara sempre, né? Sempre tem. Sempre, que são coisas, assim, bizarras, que você não tem como nem dialogar ali. Você já tem que pegar o animal e tirar daquele dono.
e levar aquele animal para um tratamento. Luciana, teve algum caso assim que você, até hoje você lembra, tamanha crueldade que a pessoa estava cometendo ao nosso animal? Olha, a gente escolheu um caso, né? São vários casos, né, Gessimar? Isso aí, nossa, são dezenas, arrisco a dizer centenas, assim, são muitos casos. Mas, assim, tem um especificamente que eu mesma realizei a denúncia, eu mesma fui averiguar a denúncia e eu mesma resgatei o cão, né? E a partir de tudo naquela pressão, aquelas coisas que tem que acontecer, porque tem coisa que você não pode pensar muito e nem depender muito dos outros. Porque se você depender do poder público para esse tipo de ação, você não age. Então, entra o quê? Entra o impulso da gente para poder resolver, né? Então, por exemplo, tem esse caso específico, que é de um pitbull, inclusive, que nós não sabemos, eu não sabia o nome dele real, então eu dei o nome a ele, de Zeus, né? E ele morava lá no Alto de Olaria, num determinado endereço, né? E simplesmente era uma casa, tipo assim, quando você subia o morro, a casa estava aqui. Só que nos fundos da casa desciam vários golpes de escada e o cão ficava muito lá para baixo, de você ver ele pequenininho, né? A olho nu você via ele muito pequeno. E o hábito que o cachorro tinha era de ficar olhando para cima o tempo inteiro. Por quê? Esperando que alguém jogue alguma migalha, alguém jogue um pão velho, alguém jogue alguma coisa. E foi, eu falo, me arrepia. Foi um caso que quando eu cheguei lá, eu falei, meu Deus, não tem como você olhar a situação e você deixar ele ali conversar com o tutor. Até porque o tutor abandonou a casa também. Ele abandonou, parece que, enfim, problemas particulares, a casa estava vazia, enfim, isso é outra história, né? Esse cão estava preso lá embaixo. Esse cão estava preso numa corrente, né? Eu tenho todos os registros disso, ele estava preso numa corrente. Você conseguia pendurar uma bolsa nessa parte aqui dele. Você contava todas as costelas dele. E o pitbull, ele tem essa característica, né? Quando ele emagrece e fica muito magro, ele só fica com cabeça, né? É. Mas isso aqui dele era fundo, entendeu? Então a pessoa saiu de casa e largou o animal para lá. Parece que foi isso. Ele trabalhava em Olaria, né? E aí eu consegui descobrir o endereço, a gente conseguiu descobrir o endereço dele e tal. E aí, e detalhe, eu não estava mais trabalhando no Subéia, tá? Mas eu realizei essa denúncia. Seu coração era o mesmo. É, ó. Entendeu? E eu acompanhei cada passo, né? Inclusive, no dia do resgate, eu mesma fui, peguei, conseguimos levar até uma amiga minha que deu o lar temporário, lá em Campo do Coelho, né? Uma amiga muito querida, que pegou um amor por ele, assim, absurdo, né? E ele, com um mês, eu vou te mostrar esse... Ele, com um mês, ele era outro cachorro, ele virou um touro lindo, manso, maravilhoso, né? E... A gente, né, e sempre fazendo vídeo, uma ração boa, levamos para a clínica, foi feito todos os exames. E aí, o que, que aconteceu? Essa moça foi, pagou todos os exames dele, que foi feito lá, levou os exames até ele, né? E foi feito tudo, e a gente cuidando e tal. Você olhando a foto, é chocante, tá? Aí agora entra a parte da denúncia. É, como que as pessoas têm que denunciar para que a gente possa chegar até o local e não somente resolver o problema do animal, mas aquela pessoa que comete maus-tratos, ela tem que pagar por aquilo de alguma maneira, né? Então, foi feita uma denúncia, foi aberto um boletim de ocorrência, né? Beleza. Naquele momento ali não aconteceu nada, por aqueles dias não houve nada. Né, foi aberto um processo na delegacia, né, um BO, e alguns dias depois, esse tutor veio a ser preso. Porém, vamos deixar claro, ele não foi preso pelos maus-tratos. Né? Aquilo ali simplesmente acrescentou na ficha dele na polícia. Na verdade, eu fiquei sabendo que ele foi preso devido à violência doméstica contra a mulher. Isso foi uma outra história. Mas quando puxaram a ficha dele, viu que já tinha essa situação. Foi um agravante. Foi um agravante, né? Que se ele tinha, eu não entendo, né, de leis, né, dessa questão da justiça, mas se ele tinha que pagar tanto tempo
por conta da violência doméstica, aquilo acabou aumentando de alguma forma por conta da violência contra o animal também que ele cometeu. Entendi. Então, eu quando estava como deputado, né, no nosso mandato de deputado estadual, eu criei a lei que colocou... A 151 já está assim, a delegacia de Nova Friburgo. Mandar um grande abraço para o doutor Henrique Pessoa, toda a sua equipe. Mais de 10 pessoas já foram presas por abandono e maus-trato aos animais, porque a nossa lei cria a delegacia de atendimento especializado no maus-trato aos animais. Não vamos tapar o sol com a peneira, Sérgio Lobach nunca fez isso, não é agora que eu iria fazer. O policial está na delegacia, doutora. Chega, latrocínio, homicídio, agressão, tudo de ruim. Aí chega alguém lá, eu quero denunciar aqui que tem um cãozinho, assim, assim. Ele vai fazer o boletim de ocorrência, mas na fila vai ficar lá para trás. Agora não. A nossa lei exatamente vem nessa linha. Por quê? Quando você chegar lá na delegacia, você vai ser atendido por um policial que também ama a causa. Então ele vai entender o que você está falando. Da minha época, eu tenho 60 anos. Lá atrás, as pessoas maltratavam os animais, era uma coisa natural. Eu sou fã do Tarzan. Assisti muito filme de Tarzan, me amarrava. Esses dias eu estava vendo num canal aí que estava passando o Tarzan. Olha a cena. Os caras queriam atravessar um rio, os hipopótamos estavam lá na deles, tranquilo. Eles passaram atravessando o rio, dando tiro nos hipopótamos. Coisa, cena que não caberia hoje num filme. É, exatamente. Entendeu? Então tem muita gente que nasceu nos anos 60, como eu, nos anos 70, comia passarinho pra caramba, matava sabiá pra comer. Entendeu? Então essa cultura ainda está muito enraizada na nossa sociedade. Por isso que eu quis fazer esse bate-papo com vocês. E por isso que a gente tem que mostrar a realidade. Para as pessoas começarem a se conscientizar. Existe uma lei, abandonar, maltratar o animal é crime, dá cadeia. E aqui em Nova Friburgo você vai responder, porque eu conheço o doutor Henrique Pessoa. Ele também é um amante da causa, a filha dele é veterinária. Apesar de cuidar de animal de grande porte, o cavalo, que também é animal doméstico, né? Então, é isso aí que a gente precisa. A nossa intenção aqui é você que está do outro lado ali entender realmente que às vezes você tem um vizinho que está fazendo isso. Se você não quiser ir na Subéia, que funciona na antiga rodoviária, não é isso, Luciana? Sim. Ao lado da prefeitura, fecha às 7, né? Abre às 9. Não, abre às 9. Fecha às 17. Isso, fecha às 5. Então, você pode ir direto na delegacia, chegar lá no balcão, falar, eu gostaria de fazer um boletim de ocorrência em relação aos maus-tratos aos animais. Esse policial vai te ouvir e as providências serão tomadas. Sérgio, só uma... Fala, Gesimar, agora, por favor. Quando o cidadão fizer uma denúncia, é importante ele estar municiado de informações precisas. Isso, fotos, áudios. A rua, com número, referência, porque a gente tem uma dificuldade muito grande, às vezes, de localizar... o local, o agressor, o animal, em função de endereço. Então é muito importante. Falta de informação. Falta de informação. Então é importante respaldar com o máximo de informações possíveis, foto, se tiver o nome da pessoa, é um pouquinho. É anônimo, não precisem se preocupar, né? Mas é importante o máximo de informações. Exatamente. Vamos reforçar. Você, na sua casa, você está ouvindo que o seu vizinho fica maltratando e batendo no animal. Se você puder gravar, hoje qualquer celular grava, isso forma prova, isso ajuda. Quando for na delegacia ou mesmo na Subéia, levar o endereço correto, com ponto de referência, o horário que mais ou menos esse maltrato costuma acontecer. Porque existem pessoas, Luciano, frustradas, com problemas psicológicos. E quer usar esse descarregar essa carga negativa no animal. E o animal não tem nada com isso. Né? Cada um tem os seus problemas. Não é porque ele é um cãozinho ou um gatinho que você pode pegar tudo aquilo de ruim que tem dentro de você e querer passar para ele. Não pode ser crime. Gesimar, passa os contatos que você tem, e Luciana também, que as pessoas podem entrar no grupo. Vocês têm grupo de WhatsApp? Como é que funciona isso? Explica isso aí. Estou falando agora dos cuidadores, que aqui são dois cuidadores aqui, e Sérgio, a doutora por tabela. E é cuidadora também, né, doutora? Mais do que a gente. Sérgio, já vou passar, mas assim, mais um ponto importante que eu gostaria de colocar aí para todos que estão nos ouvindo, é que a castração é a forma de prevenção mais eficaz e mais importante que nós temos. Sem castração não há solução. Então, a sociedade, o poder público,
todos nós temos que nos unir para nós ampliarmos os programas de castração. A doutora Tássia, por exemplo, participa de um programa que faz uma castração por um preço o mais módico possível, acessível. E o nome do projeto, doutora? Você Confraria poderia... dos Miados e Latidos. É Confraria dos Miados e Latidos. Qual o valor de uma castração que vocês conseguem fazer? É importante para as pessoas saberem. Essa questão de valor, geralmente... Mais ou menos. Lá, gira em torno aí, lá a gente faz mais de gato, né? Sim, gato. É, em torno de 100, 100 e pouco. Olha só, né? 100 reais, mais 150 meninas, reais, né? Você pode castrar a sua gatinha, o seu cãozinho. Isso é muito importante, exatamente o Gessimar tocou nesse assunto, para a gente fazer o controle, né? O controle populacional dos nossos cães e dos nossos gatos. Continua, Gessimar, faz favor. E um outro projeto que é muito importante o poder público encampar é a castração nas áreas rurais e nos lugares remotos. Por isso, a ideia do castramóvel, Sérgio, é uma ideia, em teoria, uma ideia boa, mas ela tem que ser muito bem elaborada. É, eu creio que uma parceria entre o poder público de fazer campanhas, de levar a castração a certos locais, cada mês você vai para uma região, Barracão dos Mendes, Salinas. Avisa os meios de comunicações para as pessoas ficarem sabendo. Isso, mas aí tem que haver uma estrutura, porque do poder público, o profissional hoje não pode fazer uma castração de qualquer maneira. Ele tem responsabilidade ética e também com o animal. Então, fazer uma castração de qualquer maneira, deixar o cachorro sem um cuidado mínimo, depois quem responde por isso é o próprio veterinário, e ele vai ser cobrado disso. Então, as coisas não são tão simples assim, mas também não são tão difíceis. Basta uma vontade política e uma união de forças entre a população, entre o poder público, veterinários. A gente conseguiria fazer grandes programas. E sem castração não há solução, né? Eu convido, fica à vontade. Quem quiser participar doando ração, remédios, valores em espécie para a nossa causa, o nosso grupo é Animal Comunitário BR no Instagram. É só digitar Animal Comunitário BR e nos mandar uma mensagem que a gente entra em contato. É muito importante essa nossa união. São muitos casos, os protetores estão sobrecarregados, é um caso atrás do outro, o poder público não dá conta. Esse trabalho é uma união de forças de todas as pessoas que estão moradores da cidade, todos os cidadãos. Então, Luciana, o grupo que você participa, fala aí para as pessoas, para quem quiser ajudar, como o Gessimar já falou, um Pix de 50 reais por mês faz toda a diferença, né, Gessimar? Sim. Então, eu particularmente, eu coordeno um grupo chamado Anjo da Guarda, né, que foi criado desde 2011, né, tem a página no Facebook e, no caso, o contato é o meu celular, que é 999-01-2754. E também existe em Friburgo inúmeros outros grupos, né? Tem o projeto Vira-Latas da Serra, tem o grupo SOS Protetores, tem o grupo do Gessimar, tem os próprios abrigos, tem o abrigo da Combina, tem a Cristina Pacheco. Precisa de muita ajuda. Muita ajuda, ela tá com a média hoje, eu tava inclusive falando com ela aqui agora, né? Então assim, lá tem animais paraplégicos, tem animais, ela precisa de muita ajuda. E a ajuda diretamente não precisa ser exatamente um pix na conta da pessoa, porque tem pessoa fica insegura. Você pode ir numa loja de ração e deixar lá um determinado valor naquela loja para a pessoa ir lá e pegar o que ela precisa. O que que a pessoa vai precisar numa loja de ração? Não é nada pessoal para ela. Geralmente vai ser para quem? Para o animal. Seja uma medicação, seja um remédio, um antibiótico, né? Uma ração específica. Ah, eu tenho muitos idosos. Ah, eu só tenho gato, eu não tenho cachorro. Então a pessoa deixa às vezes o valor. Ah, deixei 100 reais, deixei 150 reais. A pessoa vai lá e compra aquilo que ela precisa para aqueles animais. Ou mesmo, vim aqui na clínica, na PECLI, abater na conta de um animalzinho como o Valente que precisou. Vai em outras clínicas, tem várias outras clínicas que tem um animal internado. Pode ir lá e ajuda a bater na conta que sempre tem um protetor por trás daquele animal. Sempre. Então, assim, é o que o Gessimar falou. Todos os bairros, Friburgo tem muitos protetores, mas ainda nós somos a minoria, infelizmente.
mas todos os lugares, e a rede social nos ajuda muito nesse sentido, tem as pessoas mais próximas que você pode fazer um contato para pegar uma orientação, pedir uma ajuda ou também ajudar. Então, ajude o protetor animal que está mais próximo de você. Aquele Verdade. Comunitário, aquele cãozinho que está na rua, que você todo dia sai de casa e volta, ele está na rua. Ele precisa de ajuda. Alguém tem que ajudar ele. Né? Então, assim, é muito fácil ajudar também sem sair de casa. Né? Agora, vocês me chamaram a atenção aí. Esse local que tem mais de 400 cães, onde fica? Se a pessoa quiser ir lá ver para tentar ajudar, as pessoas às vezes querem ver o projeto, a seriedade do projeto para poder ajudar. Gessimar, você sabe onde fica? Fica na Fazenda da Laje. Sabe o local lá, Luciana? Eu não sei como o endereço... Fazenda da Laje é o Trilha do Céu, o cemitério Trilha do Céu, lá em Conselheiro. Você sobe como se fosse para o Floresta. Pode, deve. Existe até uma questão de segurança quanto a isso. Realmente fica na Fazenda da Laje, como existe outro na Fazenda Bela Vista, como existe outro em Campo do Coelho, como existe dois na Fazenda da Laje, na verdade. Mas a gente não divulga... o endereço e a localização. Vamos levar mais animais para lá. Mesmo sem localizar, é triste de como já aconteceu de nós estarmos, que você vai entrar nesse assunto, numa campanha de adoção da protetora, né, a própria Juliana da Combina, levar o animal para levar lá 3, 4, 5 para a campanha de adoção. Às vezes consegue doar um, volta, tipo, levou 4, doa um, volta com 3. Quando chega na porta do abrigo, tinha lá uma caixa com 8. Olha só, olha que coisa interessante isso. Né? Então não pode anunciar o local, porque senão as pessoas vão para lá para deixar os animais. Mas todos podem conhecer o trabalho delas. Se você entrar no Google e colocar lá abrigos de Nova Friburgo, né? É bom também ressaltar que quando a gente fala abrigos, nada mais são do que residências próprias de pessoas comuns. Tá? Porque esses abrigos, eles não têm nenhuma ajuda governamental, tá? Dependem de ajuda das pessoas comuns como nós, tá? Então, assim, existe o abrigo Cristina Pacheco, existe o Combina Abrigo, existe e alguns outros, e às vezes nem são abrigos, são protetoras individuais que têm em suas casas 25 cães, 30 cães, 40, 50, 60 cães são protetoras individuais que não têm abrigos. Elas estão dando lar temporário e elas precisam de ajuda financeira, ajuda com ração, ajuda com medicação, ajuda com consulta, né? Então é bom entrar em contato direto com essas pessoas. Muito bem. Vamos falar agora daquelas feiras de adoção. Aquilo dá o resultado esperado? Como é que funciona, Gessimar? Sérgio, tem funcionado bem. As feiras de adoção, ou elas acontecem no espaço ARP, que é um espaço que é pet friendly, né? Ali eles abriram espaço para isso, né? E também lá na antiga rodoviária, na Estação Livre, ali no final da Praça Getúlio Vargas. Eu sempre participo, né, de algumas dessas feiras, e algumas têm 30 cães, 15, 20 são adotados, então o resultado é muito bom. Essas feiras precisam ser intensificadas. É toda uma logística, né? Você tem que, geralmente é um fim de semana, né? Então você tem... Ocorre no sábado. E aí eu tenho que falar que muitos funcionários públicos, né, especialmente da Subeia, eles doam esse horário aos sábados, porque não recebem hora extra para isso, então a gente tem que falar a verdade. Que é um absurdo, né? Está lá fazendo que o trabalho. Que é um absurdo, dele. Que deveria receber para isso, porque é uma organização, uma logística bem complexa. Tem que botar todos os gradis, levar, cadastrar todos os animais. Na hora que aparece o interessado, tem que fazer uma ficha, passa por uma entrevista. Os animais são chipados? Eles são chipados, né? Muito bom, todos os animais doados, se eles são muito jovens, acho que até 6 meses, né, doutora Tássia? A castração dos cães é... Após 4, 5... Geralmente a gente, na clínica, pede para cumprir o protocolo de vacina. Sim. Terminando o protocolo de vacina, quem tem muita necessidade já pode castrar em torno de 5, 6 meses. 5, 6 meses. Então, quando os cães são muito novinhos, às vezes tem cães lá de 2, 3 meses, isso geralmente espera o cãozinho desmamar e tudo, mas tem casos que a mãe faleceu e os cãezinhos estão lá precisando de lar, né? Então, você tem todo esse trabalho, é uma logística complexa, mas as feiras têm funcionado bem, viu, Sérgio? Ah, deixa eu tirar uma dúvida. Por exemplo, nós estamos na época das férias. Existe, assim,
talvez uma coisa oficial não exista, mas vocês sentem que aumenta os casos de animais de abandono? Você acha, Luciana? Absurdamente. Aumenta absurdamente. E nós, protetores, né, e as pessoas que amam, que são engajadas na causa, a gente acaba prestando atenção o tempo inteiro no vizinho, da frente, de trás, do lado, no local onde você passa. Porque o que, que acontece? Isso acontece, não era para acontecer, mas acontece. Muitas pessoas viajam, né, para alta temporada e simplesmente soltam o seu bicho na rua, né? Com o intuito, eu já ouvi isso de pessoas. Ah, não, eu viajo, mas o meu cachorro ele se vira bem na rua. Quando eu volto para casa, ele volta. Absurdo, né? Isso já foi falado para mim diretamente, né? E existem aquelas que realmente viajam, ficam na... Existem várias situações. Tem umas que, tipo assim, 3 dias antes, ah, pelo amor de Deus, eu tenho que doar esse animal porque eu vou viajar, vou ficar 1 dia fora, eu tenho que doar. Mas eles decidem isso 2, 3 dias antes ou 40 minutos antes de viajar. Como não se consegue uma adoção relâmpago, né? Poeira baixou, a pessoa viajou. No dia seguinte, aquele cachorro aparece no Facebook em algum lugar. Porque nós sabemos quais são os animais que estão habituados no centro, quais são os animais comunitários de olaria, quais são os animais da comunidade. A gente acaba se acostumando e os próprios moradores do local falam, não, esse aqui é comunitário daqui do Terra Nova, esse aqui é comunitário aqui, por exemplo. Você deve estar sabendo do que foi resgatado ontem no centro da cidade. Ele é um cão lobinho. Ele é um cão comunitário do centro da cidade, né? E tudo indica que ele foi atropelado, ele está totalmente sem pele, saiu a pele dele fora, né? E ele está internado agora lá na outra clínica. E eu fiz até uma publicação sobre isso. Inclusive, também fiz uma denúncia, eu oficializei uma denúncia para a Subsecretaria do Bem-Estar Animal, solicitando que eles possam estar buscando, junto à Cidade Inteligente, né? As câmeras, né? Todo o entorno da Estação Livre, da Praça Getúlio Vargas, do Centro de Turismo e até ali no alto da Alberto Brown, né, vindo mais para cá, perto da Prefeitura, porque nós não sabemos aonde ele foi atropelado, quem atropelou. Atropelar um animal, ninguém deseja. Isso pode acontecer comigo, com você, com qualquer um de nós. Eu peço a Deus que eu nunca atropele um animal. Mas pode acontecer de você estar indo e de repente pula um gato na tua frente, entre um carro e outro, né? Não é, isso não é o crime. O crime, porque pode acontecer, infelizmente. Agora, o crime é você atropelar e você não socorrer. Então, por que que eu fiz essa solicitação, coloquei na rede social, pedindo às pessoas que me enviem mensagem no privado, ou para um amigo protetor, ou para o Gessimar, ou para o Célio, seja lá para quem for, né? Tipo, olha, eu tenho a informação, isso aconteceu em frente a determinada loja. Isso já nos ajuda a buscar a informação. E olha como um caso desse pode se tornar dramático. Foi um atropelamento, ainda bem que não houve fratura. É verdade. Aí você imagina... Foi um milagre, ele deve ter rolado, se esfolou, mas não teve uma fratura. Mas doutora, se tivesse tido uma fratura, você pegar aquele cão, aí você tem que levar para um primeiro socorro para estabilizar ele, dar um remédio contra a dor. Depois dali você tem que levar um raio-x, as clínicas infelizmente não têm raio-x próprio, tem que levar lá no Cadima, olha a logística, você tem que mover esse animal sem às vezes poder. Lá você faz o raio-x, sai o laudo, volta, esse cão tem que ficar internado. Uma internação não é barata e a gente entende, você tem que ter um profissional ali para cuidar, tem a medicação. Essas coisas custam, né? Essa é a realidade. Aí depois você tem uma avaliação como especialista, que é um ortopedista, é uma consulta cara. Aí, depois disso, você tem vários exames, tem que ver se a parte cardíaca está boa, mais outros exames. Aí você faz uma cirurgia de R$3.500. Depois, quem vai cuidar desse animal tem que arrumar um lar temporário. Os lares temporários estão lotados. E aí, geralmente, é um lar temporário pago, que o próprio protetor faz vaquinha, assim, de vida. Ele paga aquele lar temporário até aquele animal estar recuperado. Num caso, como um lobinho, ele vai voltar para a rua, a não ser que tenha uma adoção. Infelizmente, é a realidade. Não tem adoção para todo mundo.
Então, é uma situação complexa, precisa ser muito bem estudado, acho que políticas públicas assim inovadoras, comprometimento de orçamento é importante. Sim. E a gente sabe que tem muito preconceito contra os animais, Sérgio. É, às vezes a gente ouve o seguinte, ah, como que vai investir dinheiro público com os animais se não tem nem dinheiro para o ser humano aí na saúde, fazer um tratamento, fazer um exame. A gente enfrenta essas dificuldades. Então, a parte, a gente vê que as pessoas estão sofrendo aí com a questão da saúde, na cidade, no estado, no Brasil inteiro, e isso dificulta. Uma má gestão da saúde para as pessoas, ela reflete nas políticas públicas para os animais, porque o cidadão, aquele que elege, aquele que vota, ele vai achar que aquilo é desnecessário, porque ele não está tendo atendimento, verdade, Sérgio. Verdade, é uma pena. Então, antes das nossas considerações finais, quero mandar um abraço para o Selmo Santos, que é zootecnista, um amigo, mora no Cônego. Ele cuida dos cães lá do Ceasa, lá em Conquista, cuida dos cães na Grande Spinelli e cuida dos cães lá no Alto do Cascatinha. Selmo, um belo exemplo a ser seguido. Suas considerações finais. Agradeço muito a oportunidade, doutora Tássia, muito obrigado por ceder um pouquinho do seu precioso tempo para nós. Luciana Pires, muito bom a gente estreitar o nosso relacionamento em prol dos animais. Sérgio, muito obrigado também, eu sei que você contribui para a causa animal. E eu queria mandar um grande abraço e enviar assim a minha mais profunda admiração para todos os protetores de Nova Friburgo. Poderia listar aí vários, mas um grande abraço, Vitor Donatio, ele faz um trabalho fantástico. Joelho, lá do Rio Grandina, que é uma figura, gosto muito do Joelho, mas, assim, é uma pessoa fantástica que se desdobra pelos animais. A Tássia, e eu tenho muita admiração por essas pessoas, que o animal necessita do olhar humano. Sem olhar humano, eles estão, assim, em situações muito precárias, vão sofrer muito. Então, que nós possamos abrir nossos corações e os nossos olhos para os animaizinhos que estão em volta de nós. E nós, como seres humanos oniscientes, nós somos responsáveis por essas criaturas, criaturas divinas, que são os nossos irmãozinhos menores. Obrigado a todos. Luciana, suas considerações finais, querida. Bom, primeiramente agradecer, né, por essa roda de conversa, essa tarde estar aqui com todos vocês. Como o Gessimar falou, né, a gente faz o nosso trabalho, eu faço o meu, ele faz o dele, e no final, lá na frente, a gente acaba se encontrando na mesma situação. Né, e é o que eu sempre falo, não existe proteção animal sem os protetores. Essa é a verdade. Não existe proteção animal sem protetores. E a gente jamais, isso seria hipocrisia da minha parte e de todas as pessoas, a gente também derramar todo o problema que deve ser solucionado dos animais em cima do poder público, que tem realmente a obrigação com essas vidas. Né? Mas, assim, nós precisamos do poder público, mas o poder público precisa muito mais de nós protetores. Essa é a realidade, tá? Porque nós somos maioria, apesar de ainda no todo sermos minoria, né? Então, assim, ele citou alguns nomes ali importantíssimos, que é o Vitor, o Joelho, que é um querido nosso. Joelho, cada resgate do Joelho eu choro, né? A gente chora junto, né? Ele manda mensagem pro grupo, manda mensagem no privado e aquele desespero, né? E o Vitor também. Eu e Vitor, às vezes a gente se encontra na madrugada, fazendo publicação de pedido de ajuda. Aí, quando ele vê, ele tá lá, eu falei, Vitor, o que você tá fazendo aí? 3:30 da manhã. Ele, o que você tá fazendo aí? A gente tá correndo atrás de ajuda. Acredite você, Tássia. A gente tem pressa em fazer a publicação, porque, por exemplo, o Valente, ele foi um caso que aconteceu no sábado de manhã. Mas aí, no sábado à tarde, já tem outro. A gente não consegue. E, como ele falou, é toda uma logística muito complicada, né? Então, assim, pessoal, não existe proteção animal sem os protetores, né? Os protetores todos estão assim, todos. Receba o nosso abraço, receba o meu abraço, abraço esse mar aqui, né? Porque a gente sofre junto, né? Acabam os veterinários também sendo protetores, né? E também quero citar aqui a ONG,
né, que a doutora Tássia falou, da Confraria dos Miados e Latidos, que fazem um trabalho assim fenomenal na cidade, né, com os felinos, com os gatinhos. Teve até um caso ontem, anteontem, que você deve estar sabendo, né? Eu não estou me recordando o nome do bichinho. Não estou me recordando agora o nome, me fugiu. Mas eles fazem um trabalho de resgate. Aí você pergunta, as pessoas vão perguntar, onde é a ONG? Não tem um local específico a ONG. A ONG pode ser a casa dela, a sua casa, a minha casa, a casa dela. O que é a ONG? São um grupo de pessoas do bem que elas... elas fazem parte de um grupo onde elas acolhem os animais nas suas casas, né? E eles têm lá toda uma organização, né, para que possa ser realizadas as castrações nas quartas-feiras ainda? Agora é nas terças-feiras, a um preço popular. E lembrando também que existe a castração gratuita, né? Através da SUBEI, as pessoas podem ir lá, se cadastrar. Quem tiver alguma dificuldade, procure um protetor mais próximo, procure um protetor que você conhece, procure o Gessimar, me procure, procure o Vitor, procure o Joel, que a gente faz o cadastro e a gente arruma aquilo tudo ali para que esse bichinho seja castrado. Castração é a solução. Obrigado, Luciana. Doutora, suas considerações. Então, eu gostaria de agradecer, né, o espaço aqui e parabenizar aos protetores. A gente sabe que é um trabalho assim, que requer tempo, dedicação, amor, preocupação. Então, se não fossem eles também ajudando, né, os animaizinhos de rua, a causa seria mais difícil ainda, né? A gente passa por muitos obstáculos, mas... graças a Deus, juntando todo mundo, a boa vontade de todo mundo, no final dá tudo certo. Muito bom, eu quero agradecer vocês. Eu acho que a gente, tenho certeza que a gente atingiu o objetivo, que é passar informação, né? A população precisa de ter informação, cultura, educação, para entender o contexto de uma vida em sociedade, né? E que a gente possa entender que os animais não são coisas. Às vezes eu fico triste quando as pessoas tratam os nossos animais como coisas. E agradecer a direção Veterinária PEC, por ter cedido o local para a gente fazer essa entrevista, bater esse bate-papo, que é muito importante. Fala o endereço aqui da veterinária, mandar um grande abraço para o Dr. Paulo PEC, meu amigo de longa data. Fala o endereço onde fica, um trabalho de primeira qualidade e, mais uma vez, agradecer a cessão do espaço, doutora. Então, é Avenida Conselheiro Júlio Zarpe, número 241. É bairro Bela Vista, né? Pertinho do posto aqui de combustível. Tá bom? Um abraço, muito obrigado, até a próxima, pessoal.